Olá meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindas a mais um vídeo do canal. O vídeo de hoje eu vou trazer uma simples resenha dessa fralda aqui, ó. Essa aqui é a Babysack Premium Shortinhos, tá? Vou fazer um teste, não vai ser um teste noturno, vai ser um teste diurno mesmo. Né? Porque daí meu neném ele se mexe bastante, ele brinca bastante. Daí eu vou mostrar o gel, como que fica. Ele usando no dia a dia, né? Olha, ele tá vindo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui é o Pito. Fala. Oi, meninas, tudo bem com vocês? Eu já vou trocar ele, vou colocar a fralda nele, mas eu vou mostrar pra vocês ela. Mas eu vou ler o pacote pra vocês rapidinho aqui, ó. O pacote é assim. Ó. Esse aqui é o tamanho G, tá? Não vou comprar mais o tamanho G dessa fralda, eu vou comprar o XG, porque tá apertando ele, tá marcando a cintura dele. Ó, esse aqui tem 28 fraldas. Ela é de 8,5 a 12 quilos, tá? O meu neném tá com 10 quilos, quase 11 quilos. E essa fralda aqui já tá marcando ele. Então, aqui fala, aqui, ó, vamos ler essa parte aqui, ó. 12 horas, aqui, né? 12 horas. 12 horas de dia e noite. Sistema Perfect Fit. Perfect Fit, pode ser assim que lê. Ah, vem aqui, ó, em cima. Daqui, ó. Então, sistema. Perdoe, meninas, meu neném se mexe bastante no colo, então não dá pra gravar com ele no colo. Mas eu não sei se pronuncia assim, que é Perfect Fit. Perfect Fit. Sistema Perfect Fit. Aí aqui diz que adapta-se ao corpo do seu bebê, cintura 360 graus e fácil de vestir. Né? Dura a noite toda, né? 12 horas. Tem uma tabela aqui de tamanho. Tá? Daqui tem o saque, né? O número, pra quem quiser ligar. Bom, eu não sei porque eles colocam um mega no pacote, sendo que só tem 28 fraldas. Então, aqui sobrou só 5 fraldinhas. E eu vou mostrar pra vocês ela já, ó. Como ela é pequenininha, gente, pra um tamanho G. Ó. E ela é bem fechadinha nessa parte aqui, ó. Tá vendo? Ó, o desenho dela é bem bonitinho, ó. Tem a galinha pintadinha aqui. Daí aqui o tamanho G, né? Escrito atrás, né? Que tem a fita de descarte aqui, ó. Ó, ela é desse tamanho. Deixa eu colocar minha mão aqui, assim, ó. Quase do tamanho da minha mão. Tá vendo? Ó, a cintura dela já dá pra ver que é rígida, ó. Ela não estica muito. Tá? Mas a cintura dela não é áspera, não é assim, é macia, eu achei macia, tá? Não é incomoda assim se o bebê for do tamanho ideal para essa fralda aqui, tá? De não apertar assim. Ela é bem confortável. É o toque, né? É macia. Mas a elasticidade dela é rígida, ó. Vou mostrar para vocês, colocar a mão aqui. É rígida. Eu não gostei dessa cintura assim de ser rígida, né? E ela fica meio tanguinha no meu neném. Que ela parece assim, ó. Dá até pra ver aqui, né? Que ela é tipo tanguinha, ó. Tá vendo? Ó. Vou mostrar as coxas pra vocês, ó. A coxa dela aperta bastante também a coxinha do meu neném. E olha que o meu neném, ele não é coxudo, tá? Ó. E ela tem um toque macio, ela não tem barulho de plástico, de sacola não, tá? Agora eu vou mostrar por dentro pra vocês. Ela tem essa parte azul aqui no gel, né? Ela não é toda branca, ela tem a parte azul. Ela não tem canais, tá? Algumas fraldas tem. Ó, essa da parte aqui, essa parte aqui é atrás, tá bom? Tem uns dois dedos de elástico aqui, tá bom? E a frente. Deixa eu ver. Três dedos de elásticos. De sobras, né? De elástico. Ó. Atrás e na frente. As barreiras de vazamento. Isso aqui é a de dentro, né? Daí tem aqui, ó. Esses risquinhos aqui são costura eletrônica, tá? E tem duas costurinhas de elástico aqui na beira. E tem um tamanho assim. Não achei tão pequeno essa barreira de antivazamento de dentro. Gente, tá. Aqui no sítio tá cheio de porvinha, sabe aquelas porvinhas aí? Fica coçando e fica vindo aqui no meu braço. Faz parte, né? Quem mora no sítio. Então, daí a parte de
fora, deixa eu mostrar por fora, assim, a barreira de antivazamento de fora. É assim, ó. Tá vendo? Deixa eu ver quantas costuras de elástico tem. Tem uma, duas. Duas tá bem, tá, ó. Duas costuras de elástico, daí tem essa barrinha aqui, ó. Esse babadinho aqui. Que é o mesmo tecido da barreira de dentro. O mesmo tecido, tá? Então, agora eu vou colocar nele e vou mostrar pra vocês. Já tá na hora de trocar ele, eu vou colocar nele, tá? Pra o teste do dia a dia, tá? Outro dia aqui, ó. Tá? Dá pra ouvir o barulho dos pássaros? Não sei se dá pra vocês ouvir. Mas tá um dia bem bonito aqui no sítio, tá? Eu vou colocar a foto. Eu vou colocar a fralda nele pra vocês verem, tá bom? No corpo dele. E eu vou deixar ele com a fralda. E assim que tiver uma quantidade boa de xixi, eu venho e mostro pra vocês. Mas olha, eu esqueci de mostrar a grossura dela. É uma fralda grossa, ó. Vendo? É uma fralda grossa. Prontinho, meninas. Coloquei a fralda no Pietro. Ela é bem bonitinha, mas ela é... o único problema dela é que ela é aperta, né? Ela marca ele. E as coxas também. Ela... as coxas não marcam tanto, assim, mas... dá uma marcadinha, querendo marcar, sabe? Mas é a cintura, assim, né? E ainda bem que tá acabando o pacote. Daí, se quando eu for comprar, quando eu for, né? Porque essa fralda não é baratinha, não. Daí eu compro, quando der pra comprar, eu compro XG pra ele. Ou ela não sobra aqui embaixo, tá bom? Ó, como ficou a cinturinha. Mas ela vai baixar pra baixo, assim, tá? Porque ela vai baixar, porque ela é apertadinha, sabe? Ela é justinha aqui, daí ela baixa. Quando ele senta, agacha, sua ele não para quieto, né? Ó, ele virou de lado, ó, como ela é um tanguinha. Meninas, olha como ela é tanguinha. Tão vendo, ó? Ela parece o bumbumzinho dele, parece que ele tá de cueca tanguinha. Então, agora eu vou deixar ele com a fraldinha, tá? E vocês já vão ver o resultado da fraldinha com o xixi. Né, Pietro? Olha aqui. Então, a gente já volta pra mostrar a fraldinha pra vocês, com o xixi, tá bom? É, meninas, eu tô passando repelente nele, tá? Aqui no sítio eu faço um estoquezinho de repelente, porque como a gente mora aqui no sítio, então tem que ficar passando repelente nele, né? E ele não tem nenhuma picadinha, assim, olha a perna dele, é bem limpinha, né? Porque eu sempre estou cuidando pra ele não ficar mordido de... com mordido de pernilongo, né? É a fraldinha, que a mamãe tá fazendo resenha. Viu? Então é isso, menina. A gente já volta, tá? E eu estou aqui na casa da minha sogra, tá? A minha casa é ali atrás, no mesmo terreno. A gente tá aqui um pouquinho. O Pietro, ele tá de uma blusa só. Essa blusa e essa calça. Porque aqui no sítio não tá tão calor assim, tá? É, tá um dia bonito, mas não tá calor. É, já é hora de trocar ele. Ele ficou mais ou menos 3 horas com a fralda. 3, 4 horas. Isso, ele ficou 4 horas com a fralda. Isso mesmo. Ele fez bastante xixi porque ele toma bastante líquido no dia a dia. Água mineral, filtrada, suco natural. Ó, inchou a fralda, né? Por causa da quantidade de xixi, mas não vazou na roupa dele, tá? Mas ela baixou. É, meninas, eu não consegui mostrar a fraldinha direito no corpinho do meu neném, né, com o xixi, porque meu neném, ele tá irritadinho e ele tá com sono, agora ele está com meu esposo, tá? É, então, vou continuar com a resenha aqui. Essa aqui é a fraldinha, né, que tava no meu neném, tá com xixi. Ó, ela engrossou assim, ó, ficou gordinha. Ó, tenho aqui uma fralda nova, limpinha, ó. Ela era assim, ó, já era grossinha já, né? Ele ficou assim, ó. Bom, né, vou abrir aqui pra mostrar. Bom, o xixi, ó, tá molhado, eu tô sentindo, não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, mas a minha mão, ó, ficou úmida, já passou umidade pra minha mão. O xixi, ele veio mais aqui, assim, até aqui, assim, quase nessa parte do que o do elástico, quase vindo pro elástico aqui, né, na parte da frente, né, e se espalhou mais aqui. Aqui atrás tá seco, tá? Fiz bastante xixi. O gel, vamos ver aqui, ó, o gel deu uma quebrada assim, soltou aqui no meio aqui, ó, tá quebrado. Bem aqui, ó,
tá sem gel nenhum aqui, separou, né? O gel tá aqui, veio um pouco de gel pra cá e um pouco de gel pra lá. Separou aqui no meio, assim. Então, ele soltou o gel, ó. Tá tudo solto lá dentro, o gel. Não sei se vou conseguir mostrar pra vocês, mas tá tudo soltinho o gel. Tá? É, as barreiras de antivazamento, ó. A de dentro tá úmida, assim, ó. Estão úmidas. Essa aqui tá bem mais úmida, olha só, gente, ó. Minha mão. E olha que ele ficou 4 horas com a fralda. É que ele fez bastante xixi mesmo, né? A hora que eu vi, assim, que passou 4 horas, eu falei, nossa, mas ele já fez esse tanto de xixi que meu neném tá tomando bastante líquido. Ele gosta de tomar, né, água de coco, como eu falei pra vocês, né? E encheu bastante de xixi. Tá pesada, tá? Mas ela não ficou, tipo, uma sacolinha caída. Sabe quando é aquelas fraldas que faz bastante xixi e fica balançando embaixo? Ela não ficou assim. Mas ela encheu bastante. E ela não, ela ficou com um cheirinho de urina, mas não tanto, assim. Aquele cheiro forte de urina. Eu vou ver aqui, eu vou passar aqui um papel higiênico, né, pra ver o quanto de umidade vai passar. Pra minha mão já passou. Olha aqui. Nossa, no papel não passou tanto, assim, que nem passou na minha mão. Agora passou. Vou pegar mais um papel. Apertar aqui. Olha. Essa parte aqui tá passando mais. Deixa eu ver aqui. Peguei outro papel, tá? Olha. Bom, pro papel assim, passou bastante, né? Esse aqui passou mais. Mas na minha mão, assim que eu peguei, assim, já senti um monte de umidade na minha mão. Ó, peguei outro papel. Vendo? Outro. Passou assim umidade, esse aqui é o que passou mais, mas a minha mão ficou bem úmida assim que eu passei a mão aqui, tá? É, eu vou fazer o teste de respiração, mas eu sei que essa fralda aqui ela não é respirável, mas eu vou fazer o teste de respiração nesse lote que eu comprei nesse pacote aqui. Bom, é, tenho aqui um copo de plástico mesmo, ó, tá saindo fumacinha com água bem quente, né, para jogar no gel, e o copo de vidro para fazer o teste da respiração, né, para ver se a fralda vai respirar. Vou jogar na mesma fralda mesmo, né? Como eu falei pra vocês, essa fralda aqui, esse pacote que foi carinho, foi caro. E eu não vou fazer uma fralda nova, limpa assim, né? Que eu posso usar nele. Aí já tá acabando já o pacote, graças a Deus, porque essa fralda aqui tá bem justinha nele, né? Ó, já tá cheio de xixi, então ele vai vazar. Vou ter que limpar aqui. Ó. Ele vai transbordar, né? Porque já tá com bastante xixi. Ó, até molhou aqui, vou ter que limpar. Enxugar aqui. O quarto dele tá limpo, eu limpei, então só vou passar um pano, né? Acho que foi lá pro chão, lá de baixo. E é o tatame aqui, ó, do quarto dele. Ó, tá saindo fumaça. Tá? Tá bem quente. Agora eu vou dobrar aqui, ó. Ela ficou toda úmida aqui, eu acho que porque molhou aqui, não molhou? Embaixo do. Fiz uma bagunça aqui. Vamos lá. Eu vou apertar bem. Nossa, vai vazar bastante água pros lados. Vamos lá. Ver se o copo vai abafar. Se ele vai transpirar. Isso aqui, meninas, eu acho que é porque. Olha, o copo tá molhado por fora, porque a minha mão tá molhada. Eu vou até pegar um outro copo mais limpinho ali. Coloquei aqui o copo, tá? A água tá bem quente ainda lá no gel. Ainda tá quente. Vou mostrar pra vocês direitinho. Bom. Olha. Quis dar um sinalzinho que é respirável aqui na pontinha aqui. Gente, eu já estou enxugando aqui a bagunça que eu fiz no tatame do piso. Ainda bem que isso aqui seca bem rapidinho, ó. Né? Então, esse foi o teste, né? Dessa fralda aqui, tá?
da Babysack Premium. Fiz um teste de respiração e o teste para ver se transfere umidade. Vocês viram que passou bastante, principalmente na minha mão, né? Então, meninas, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma resenha simples, então perdoem alguma coisa. É aqui a prova da resenha, ó, tá bem cheia. Eu já fechei ela com a fita de descarte aqui, ó. Vendo? Eu gosto bastante de fraldinhas que tem fita de descarte. Acho muito útil, principalmente quando o neném faz número 2, né? Muito útil, sim, para fechar, né? Para não ficar aberto, assim, no lixo, né? Até ruim, né? Então, meninas, essa foi a nossa experiência aqui em casa com essa fraldinha. No dia a dia ela quebra o gel, porque o neném não para quieto, ele mexe bastante, brinca pra lá e pra cá e não para quieto. E quebrou o gel. Já fiz uma vez o teste noturno com essa fralda e não quebrou, mas eu não usei mais porque no noturno nele, né, pra noite, porque essa parte aqui aperta ele, né, marca e é um pouquinho a coxa também, e é desconfortável, né, dormir com alguma coisa apertando a gente, né? Imagine pro neném. Então, próxima vez que for comprar, se tiver oportunidade, porque essa fralda aqui não é baratinha, não é barata, eu comprarei no XG para ver como que vai ser, né? Mas essa fraldinha aqui, ela não é ruim, tá bom? Mas tem fraldinhas melhores que ela, que eu sei, né? Então é isso, meninas. Comentem aí embaixo se vocês já usaram essa fralda no neném de vocês, qual foi a experiência aí, se vocês gostaram ou não. Gostaria muito de saber. Então, meninas, se inscrevam no meu canal, ativem o sininho aqui embaixo para sempre ter notificações de vídeos novos aqui. E até o próximo vídeo. Tchau!